Olá a todos! Sejam bem-vindos ao Cantinho de Maria Kairis. Não esqueçam de deixar o seu like. Obrigada! Thank you! Olá, meus amigos, parentes familiares. O canal do YouTube Maria Kairis Portugal é Linda apresenta para todos vocês o Puleirinho na cidade do Porto, onde há séculos atrás eram aqui que os escravos eram castigados. Apresento a vocês, já tinha prometido a todos os meus seguidores que ia trazer a cidade do Porto ao mundo. E cá está, meus amigos. Já fizemos um cruzeiro nas seis pontes, apresentamos muitas belezas de Portugal ao mundo. Quero agradecer a presença de todos vocês. Obrigada a todos. Adeus e até o próximo vídeo. Thank you.
e o povo não aguenta. O custo de vida aumenta. O povo não aguenta. O custo de vida aumenta. O povo não aguenta. O custo de vida aumenta. O povo não aguenta. E o custo de vida aumenta. O povo não aguenta. Em 5 de abril sempre. Fascismo nunca mais. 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 Obrigada, meus seguidores, pelo vosso apoio. Thank you.